O TGA 2023 chegou, passou e ninguém deu a mínima. Parte porque a Rockstar resolveu dar uma trollagem de leve e lançar o trailer do jogo mais esperado da história fora do evento, tipo, 3 dias antes do evento. Mas também porque o verdadeiro jogo do ano, Starfield, deveria estar nos indicados. Essa é só minha opinião mesmo. Mas a verdade é que o The Game Award deu umas escorregadas bem mais feias que o normal esse ano. Tipo, indicar Dave the Diver, um jogo com uma publisher gigante por trás, como o melhor jogo independente. Resident Evil 4 Remake, mais uma ênfase aqui, por favor, no Remake, a melhor jogo do ano, sendo teoricamente ele não é um jogo exatamente desse ano. Spider-Man 2 como a melhor narrativa. Peraí. Como a melhor narrativa com a Mary Jane Wick na história do jogo. Destiny 2 como o melhor suporte à comunidade. Não, eu não tô brincando. E Cyberpunk 2077 como o melhor jogo em andamento. Um jogo single player em que os caras só estavam colocando dentro do jogo o que eles prometeram e devia estar lá no lançamento. Fora que Hogwarts Legacy, só o maior jogo do ano em questão de vendas, de uma das maiores franquias da história que agradou a maioria dos fãs chatos pra um caralho de Harry Potter. Eu incluso. Não foi indicado a absolutamente nada. Pois é, mais sumido que meu vídeo de banho. Olha, eu já terminei de gravar, tá bom? Eu tô com 300 GB de clipe. Então paciência, por favor. Ah, Deus, mas sai esse ano! Amigo, sinceramente. Eu não sei. Mas esse não é o ponto, pois a gente já sabia que eles só botaram o David the Diver ali porque ele tem um estilo pixel art e tem cara de indie. E depois da polêmica, eles nunca dariam o prêmio pra ele. Resident Evil 4 não ganharia porque, bom, ele meio que já ganhou em 2005. E porque... Homem-Aranha, porque... Olha isso aqui. Destiny 2 não ganharia, pois a única coisa que a Band detesta mais do que a sua comunidade são só os seus desenvolvedores mesmo. E o Hogwarts Legacy não foi indicado a nada porque o Geoff Keighley só tava com medo da galerinha do cabelo colorido. E o Cyberpunk eu já expliquei porque ele nem deveria ter sido indicado. Você tá de zoeira com a minha cara. Ponto é, o TGA é a maior premiação de games de todo mundo. Mas parece que eles têm vergonha justamente disso. Acho que todo mundo já passou por isso uma vez. De você, que sabe o escopo dos videogames, se deparar com uma pessoa com essa ideia do passado de que videogame é coisa pra criança e nada mais. Tá legal que isso é bem menos comum hoje em dia, mas esse tipo de pessoa ainda existe. E o The Game Awards ficou grande e importante demais pra agradar somente as pessoas que gostam de game. Começou a mirar nesse público que nunca sequer vai dar a mínima pra videogame. Então, buscando a aprovação desse público, vamos trazer várias estrelas de Hollywood pro palco. Pra Francine, 16 anos, que tá de mal com a vida e acabou de pintar o cabelo de rosa choque, pois ninguém entende ela. Poder reconhecer o Timothée Chalamet. E assistir o evento e perceber que videogame é coisa séria. Ah, é. E não esquecer que fumar cigarro aumenta o estresse e dá curse. Mas sério, a quantidade de anúncios nesse evento que eles fizeram questão de avisar que não teria tantos anúncios foi literalmente de me fazer dormir no sofá. Tipo, realmente, eu dormi no meio do evento. E quando finalmente chegava a hora de entregar as premiações, ou eles faziam um speedrun dos indicados sem dar nem a chance do desenvolvedor subir em cima do palco, ou quando os desenvolvedores game no The Game Award eram finalmente chamados, eles eram obrigados a fazer um discurso mega rushado de 30 segundos, não tô brincando, isso é real, porque o Shang-Chi tinha que entrar logo pra fazer 40 piadas sem graça de como ele quebrou a perna. Deve ter tropeçado num dos anéis. Eu sei que isso era supostamente pra evitar outro caso como o do Christopher Judge, o dublador do Clayton do God of War, que ficou 20 horas no palco ano passado contando a história de vida dele. Quando eu era criança. E sem falar que naquele verão tava tão quente que até o meu saco. E meu pai disse: vai, meu filho, seja um pato. E em 98, estreou um motel na beira da estrada que. E ela disse pra mim: 25 centímetros era demais. Obrigado. Mas casos como esse eram incrivelmente raros. E os games são complexos, difíceis de produzir e exigem um trabalho de várias pessoas para serem feitos. Então é de se esperar que os desenvolvedores tenham um bom tanto a falar e agradecer aos jogadores e às equipes que fizeram tudo aquilo ser possível. Cara, eles chegaram ao ponto de botar a música de fundo apressando o pessoal. We wanted to push things further, to do something new and it's always a risk. Olha, eu queria fazer um adendo aqui. Eu sou fã do Sam Lake desde que ele foi a cara do Alan Wake no Alan Wake 1. E eu não sei o que, que ele tem. Ele tem uma vibe de que ele realmente ama o que ele faz. Olha ele aí que bonitinho dançando a Macarena. Eu quero um Sam Lake pra mim, pra dormir junto comigo, na minha cama, pelado. E até, pasmo, mutar o microfone dos desenvolvedores. Olha isso, mutaram o microfone da coitadinha da mulher, cara. E ela só queria agradecer a equipe dela. Eles só ligaram novamente porque ela ficou lá até eles ligarem de novo. Machista!
Você quer falar um pouco mais sobre o seu jogo? Sim, o nosso jogo. Ah, obrigado. Isso é tudo que temos tempo pra falar agora. A gente precisa rodar o próximo comercial logo, porque o cachê da assistente gasosa ali é bem alto. Mas que joelho! Sem falar que eu gastei uma grana preta pro Alan Wake dançar Macarena pra mim. Veja bem, o Kojima comprou uma hora na Lan House, meu parceiro. O Aonuma, diretor de Zelda Tears of the Kingdom, um dos maiores jogos do ano e um dos maiores veteranos da indústria, que nem sequer fala inglês e precisava de um tradutor pra repassar seu discurso, foi apressado, porque o Anthony Mackie tem que entrar no palco e mandar todo mundo calar a boca por 10 minutos. Shut up! Stop it! Mas, Teus, a verdade é que todo mundo assiste o TGA só pra ver os anúncios de games. E eu sei que você também só assiste por causa disso, seu pretencioso do cacete. Calma, rapaz. Bom, é verdade. Mesmo assim, a gente não foi muito bem servido. Teve sim algumas coisas legais, como a SEGA que voltou à televisão e percebeu que ela tem mais franquias do que só Sonic e Yakuza. E anunciou a volta de várias franquias dela, como Crazy Taxi, Streets of Rage, Golden Axe e Jet Set Radio. A Xbox foi até aqui decente no evento, mostrou uma gameplay lindíssima de Hellblade 2, da cena em combate, que eu já quero jogar, inclusive, e um trailer de anúncio pra Blade, sim, o da Marvel, que tá sendo feito pela Arkane Leon. Ah, ia ser um bom momento pra esclarecer uma coisa. O pessoal tá se achando os reis da zoeira, falando, ah, lá, a Arkane fez Red Flop e agora vai fazer outro jogo de vampiro cagado. Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Então, meu amigo, tem um pequeno erro na sua comédia aí. A Arkane que fez a proeza de cagar Redfall esse ano é a Arkane Austin. E, novamente, a que tá fazendo Blade é a Arkane Leon. Pegou? Pegou? Apesar delas responderem à mesma empresa, são dois estúdios completamente diferentes. Animal! Burrão! Mas, mesmo assim, apesar de ser promissor, ainda é só um trailer em CGI sem nenhuma gameplay, então... E teve o trailer de Dragon Ball Budokai Tenkaichi 4, que agora o nome é Sparking Zero, hein? E eu nem fiquei animado, não. Cara, Dragon Ball Budokai Tenkaichi 4, fião. Novo jogo da Hello Games de No Man's Sky, que parece muito promissor, com a meta de gerar um planeta inteiro super realista pra você explorar. Eu achei bem interessante. Eu só espero que não lance no mesmo estado que o No Man's Sky lançou. Ah, e mais uma coisa. Que nomezinho bosta, hein? Ficou, ó. Uma bosta. Ah, é? E teve um trailer de um jogo de Jurassic Park estreando a Mia Khalifa? Eu sabia que alguém além de mim ia reconhecer o talento dessa diva. Essa mulher guerreira, que teve que engolir muita coisa pra chegar aqui. Uma mulher de respeito, com talento pra cacete. E não tem medo de porra nenhuma. É, mas acho que foi só isso. O resto foi tudo trailer cinemático, sem gameplay. Desinteressante ou nem tinha necessidade de ser lançado no maior evento do ano de games. E podia ter só soltado um trailer ali mesmo no YouTube. E... Peraí. Hey, ué? Geoff, a gente precisa conversar, cara. E até o discurso de jogo do ano, sabe? A premiação que você entra na live só por causa dela foi acelerada por essa maldita mensagem de novo. E isso é muito desrespeito. Cara, a Larian fez provavelmente o jogo mais ambicioso do ano. Sendo uma empresa independente, alguns de seus desenvolvedores morreram entre o desenvolvimento e o lançamento do jogo. E a versão de Xbox do game foi lançada durante o evento. E o chefe da equipe claramente é apaixonado pelo que seu time fez, porque, olha isso, o cara se deu o trabalho de vestir uma armadura pra ir pro show. Não pôde nem se aprofundar em nada disso. E você consegue notar o desconforto dele. Enquanto ele fala dos membros falecidos do time, a maldita mensagem aparecia no telão. E a nova versão de Xbox do jogo a ser anunciada no evento não teve tempo nem mesmo de ser mencionada. Tudo porque o evento tem uma vergonha extrema e necessidade de se provar pra um público que nem sequer liga pra ele. E apesar do TGA se importar tanto com essa galera, bom, não foram eles que ajudaram o evento a crescer tanto.